Fala aí, Platinos, que você tá bom, bem? Começando aqui mais um vídeo de Leste. Oi, Platinos, vai, põe a cara aí. Põe a cara de novo aqui. Come, errei. Isso, filha da mãe, ó. Agora eu errei de ruim mesmo, tropa. Agora eu errei de ruim mesmo. O Platinos tava parado ali, galera. Ó, isso, vai, põe a cara de novo. Isso. Parecendo aqueles bichinhos de goiaba, galera. Olha, aponta a cabeça e volta. Platinos, você tá me perturbando, Platinos. Uma hora eu vou te acertar. Ah, mas olha isso, galera. Agora eu errei de ruim de novo. Tome, agora acertei. Tomou 180 na testa. Olha o outro aí. Tome. Ah, mas ele está sem nada. Platinos. Ah, Platinos. Olha isso. Olha o Platinos correndo lá, ó. Tomou 180 na cabeça, aí foi rilar. Por que que não nasce na cama? Se tá com 210 de vida, tá com roubo de ferro, provavelmente vai estar com 10 de vida. E se tiver com os talentos tudo passa, senão tá com 180, 170. Em vez de usar, ir lá e nascer na cama de novo, não. Fica usando seringa, meu Deus do céu. Platinos. Tomou na testa e morreu com a bosta. Platinos, respeito alfa, bem. Não sei se vai ter luxo, galera, pra raidar eles aqui. Ó, tô de amizade com outro Platinos aqui, tropa. Começou a mandar mensagem na rodada de guerra ali, perguntando se era eu. Eu falei que era, se não me engano, do clã C4 ou alguma coisa, tropa, o nome do clã deles. Eu falei pra ele que eu tava aqui na torre, se quisesse vir pra cá também, pra poder ajudar também, né, galera, na hora do raid online, né. Eu tenho que cuidar agora, galera, porque o navio tá pra aparecer já. E quando o navio aparece, minha base parece uma formiga, né, tropa. De tanto profissional, né, você já sabe o que que é, né, tropa. Ó, aquele ali tá com capacete de ferro, vamos ver quanto que arranca no capacete. Platinos, põe a cabeça aí, Platinovski. Vai sentar na cabeça. Vai, Platinos, vai, Platinos. Eu sei que você quer apontar a cabeça, eu sei, Platinos. Eu sei que você quer isso. Toma, morreu a bosta. Morreu coisa nenhuma, tomou 82. Bom, galera, agora não sei se foi na cabeça, né? Porque não deu dano amarelo. Mas eu não acho que a sniper ia arrancar 82 no corpo, né, tropa? Ele tá com roupa de ferro. Eu acho que foi 82 na cabeça mesmo, tropa. Eu tenho que fazer o teste. O que esse Platinos tá fazendo, meu Deus do céu? Caraca, Platinos, tudo isso é medo de ser raidado, meu Deus do céu. E falando nisso, você tá com as musiquinhas, tropa, que eu tenho na minha base também. Falando nisso, eu não coloquei a musiquinha na minha base. Acho que ela na base eu vou colocar agora que eu lembrei. Ih, vai um pato pra ferro, ó. Bom, galera, agora aqui também, aproveitando mostrar pra vocês o bug daquele do boot, galera. Do zumbi, né, que eu falei pra vocês que acontece aqui na bomba shooter de baixo, ó. Eu esqueci de mostrar pra vocês no vídeo de ontem. Aí eu tô postando pra vocês agora aqui, ó. Nessa hora aqui, galera, tinha um platinho desgramado ali, ó lá, ó. Eu tinha feito amizade com ele porque eu já sabia que eu ia ficar bugado aqui. E como eu não conseguia bugar não conseguia matar o boot, tropa, eu já fiz amizade com ele pra ele não me matar, né? Olha o helicóptero de guerra aparecendo. E aí, galera, só que o Platinos começou, viu que eu tava bugado, não conseguia sair, ele começou a me bater com bastão, né? Pra poder me matar. Aí eu matei ele de novo. E aqui, galera, você pode ver, pode deitar, pode rolar pra fazer o que quiser, Platinos. Não tem o que fazer, galera. Não tem o que fazer. Você não consegue matar o boot, tá vendo? E não arrumaram esse bug, tá, tropa? Depois da atualização aí de quarta-feira, nice. Tá? Não foi arrumado o bug. Acho que eu tenho uma cama aqui perto, galera. Capaz de eu conseguir nascer aqui ainda perto e conseguir pegar o loot. Aí o negócio aí não adianta vir outro. Bom, a não ser que vinha outro player amigo seu aqui, tropa, e pegar o loot, né? Mas se ele não cuidar também, fica bugado também, tropa. Simplesmente não tem o que fazer. E o boot não vai desbugar de você enquanto ele não te matar, né, tropa? É complicado, né, galera? Mas é Leste sendo Leste, né? Aí o supor pergunta, ah, mas por que você não liga pra hack? Por que você não fica bravo com hack? Galera, vai adiantar alguma coisa? Olha isso. Isso aqui é hack, isso aqui não é hack, tropa. Isso aí é um bug. Se tivesse um hack aqui, eu teria morrido pro hack. Mas como não tem hack, tem um bug, né? Então eu morri pro bug. Não faz diferença nenhuma, tropa. Então no Leste, tendo hack ou não, não faz qualquer tipo de diferença, tropa. Não faz diferença. Tanto o bug que o Leste tem, né, bem? Mas fazer o que aí, ó? Platinos desgramado já chegou aqui primeiro que eu ainda. Ô, Platinos infeliz. Mas também só pegou a roupa de ferro aí, ó. Não dá pra você matar ele, não. Mas também só pegou a roupa de ferro e a munição, né, tropa? Aproveitei e pegar a base boot aqui também, né, que eu tinha visto. Aquela faca, né, galera? Faca militar. Tropa, essa faca aqui, ó, pra quem não sabe, tá? Não fez o teste ainda. Ela é muito apelona. Essa faca é muito apelona, galera. Pra você matar um player, tropa, fazer Avenger, fazer Mutante EG, galera, é muito apelona. Arranca muito dano mesmo. É, ela mostra que só uma na mochila, galera. Só que, na verdade, você fica sempre com duas na mão, tá? E será que vai ter estilo nessa base? Opa, 200 estilo, boa. Já ajudou demais. Só esse couro aqui que eu acho que vou jogar fora, né, tropa? Não veio pano? Se eu tivesse pano, eu já ia fazer combustível. Vamos voltar na base dos Platinos, tropa. Tem que cuidar com o navio pra aparecer já. Aí, galera, consegui matar um deles ali, guardei o loot aqui de volta na torre. Aí eu fui lá, peguei o loot pelado e voltei aqui de novo pra guardar o loot. Ele acabou saindo pro lado de fora ali, só que o problema é que tem, acho que se não me engano, eles estão em 4 ou 5 ali, tropa. Eu não consigo ver onde é que tem um deles que tá atirando. Tá atirando de sniper também. Na verdade, não sei nem se é do clã deles. Eu acho que é do outro cara que veio aqui pra trocar PVP também. Aí eu vou caçar fama deles aqui mesmo. Ah, caramba, vem cá. Vem cá, granada, galera. Não é pra ter pegado essa granada agora, não. Eles fizeram a área de PVP aqui, ó. Falando nisso, eles aumentaram a base aqui. Foi muito, viu? E tá upando tipo a titana, ó. Ih, morreu com a bosta. Pelado, Platinos. Opa, tem uma SMG, uma uso, beleza. Já vou guardar logo essa uso aqui. Pronto, usa e já não pega mais. Ah, galera, depois da atualização agora também, né, tropa? É, os Platinos estavam usando a estratégia no início do servidor
fazer o quê? Guardar peça no cofre, né, tropa? O problema é que agora, Platinovski, o seu cofrinho, Platina, tá trancado, bem. Não tem como mais você guardar peça, tropa. É isso mesmo. Ah, bamba! Dá que explode, bem. Oxi. Ah, lá, 2 horas depois. Bom, então, né, Platinovski, o Platina que tava com os cofres tudo aberto aí, né, Platinovski? Agora não tem como aí. Ah, que porra, meu Deus. Se tivesse pegado uma arma boa agora, tivesse trancado ali, tinha matado ele, né? Tinha que pegar pelo menos mais uma M762. Beleza? Achei que tava com o tempo da cama já. É, então, galera, tem várias coisas agora que não dá mais pra você guardar no cofre, tá, tropa? Por exemplo, peça, essas coisas, você não consegue guardar mais, tá? Então, pra você que tinha aquela estratégia no início do servidor, tá guardando peça, essas coisas, você não vai mais conseguir, tá bom? E também é pedra e madeira, galera, você também não vai conseguir. Ferro e sulfur também, que esteja pra queimar, galera, minério que seja pra queimar ainda, que não esteja queimado, você também não consegue guardar no cofre mais, tá? Não é igual antes que você guardava qualquer coisa. Então agora pra você guardar material de loot, galera, de gabinete nos cofres, só se tiver já queimado. Por exemplo, sulfur queimado, pólvora, bomba, essas coisas você consegue ainda, tá, top? E a medalha também, né, galera? Provavelmente, óbvio, né, que você não vai conseguir guardar. E muita gente também tem dúvida, Alva, e o cofre, se você ficar off, dá pra pegar o loot? Sim, galera, se você ficar off, o loot ele meio que sai do cofre, tá, tropa? Automático. Por isso que já veio, você sai do jogo, se você sair do jogo e fechar o jogo e abrir de novo, na mesma hora ali, você vai ver que tem dois, vai estar meio que duplicado o loot, né? Vai estar o loot tanto no cofre quanto na mochila, tá, galera? Então vai ficar dois loot duplicados, só se você tirar um, ele não vai ficar duplicado mais, né? Vai voltar ao normal. Então é porque o loot, ele sai do cofre e fica na mochila, galera. E daí qualquer pessoa consegue pegar, tá? Depois acabar aquele tempo ali e você conseguir mexer na mochila do personagem, beleza? Então é uma dúvida que muita... Ó, pode morrer na bomba ainda, meu Deus do céu. Então é uma dúvida que muita gente tinha, né, galera? Até eu também tinha essa dúvida, né? Se dava pra pegar o loot depois que você ficasse off. E sim, galera, dá pra pegar sim, tá? E tem mais essa agora também, que não é todo loot que você consegue guardar no cofre, né? Deixa eu voltar lá de novo, galera. Vou voltar a guardar essa usa aqui. Eu não vou deixar nada de loot na mochila, tropa. Se os caras me matar, eu deixo só o loot que dá pra guardar no cofre, né? Lembrando, né, tropa, esse vídeo aqui foi gravado antes da atualização, tá, tropa? Então aqui eu consegui guardar qualquer coisa no cofre, tá bom? Aproveitei que os platinos ia vir aqui, galera, pra poder raidar eles online. Aí ia gastar um pouco de loot com eles aqui, só que os platinos estavam sem cal, galera, não tava no Discord. E acabando não dando certo, né, tropa, a gente poder raidar eles online aqui. Sem falar também, galera, que o navio também já tava pra aparecer, né? E daí eu tinha que ficar na base, tropa. Não podia ficar longe da base, porque os hacks ficavam lá 24 horas, né, tropa? E os hacks, por incrível que pareça, minha base ser bem feita pra hack não raidar, galera. Os caras ainda conseguiam ir lá dentro da base e raidar o gabinete da base, né, tropa? Então eu tinha que ficar lá sempre cuidando pra poder colocar o gabinete de volta, né? Porque o hack, ele raidava, quebrava o gabinete e já colocava... E só que ele morria em seguida, né, tropa? Porque tem muito gabinete em volta da base. E aí eu corria na base e já colocava outro gabinete também, né? Tanto com essa conta, quanto com a outra conta ali também. Ah, ele tá titando só por fora aqui, ó. Ixi, não deu tempo de colocar. Ali, agora os patinhos vai... Eles vão tampar lá de volta. Foi a hora que eu pensei, galera, que os caras tinham que estar na cal, né, junto. Que daí eles ficavam aqui dentro e não deixavam os caras construir de volta. Olha lá, já construiu, ó. Não, construiu ainda não. Mas parece que eles diminuíram de novo a parede de titã, tropa. Tá carregando tão fácil. A parede tá amarela já. Coloquei 8 dinamite aqui, tropa. A parede tá amarela já, a parede de titânio. Eita! Vamos, Goku, meu Deus do céu. Opa, Goku, rastreador, boa. Agora não consegui dar liberação. Não consegui. Beleza, voltando aqui. Já estão fechando de novo lá, ó. Não podia deixar fechar, não. O problema é que nós tava sem cal, galera. Como eu falei pra vocês, a gente tava sem cal e aí não tinha como a gente conversar, né? Pra falar pros platinos pra eles ficarem aqui cuidando e não deixar os caras fechar, né? Vou voltar aqui de novo. E agora já fecharam também. Vou passar mais Demon Ball só pra abrir de novo. É por isso que eu falo pra vocês, galera. Raidar online. Não é platina, onde você tá indo, bem? Libera, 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 libera. Não corre não, só bota. Bota aqui, platina, meu filho. Ih, correu. Bom, deixa eu ver como é que dá pra abrir aqui de novo, galera. Porque o cara já tampou de volta, né? Se ele não upou ainda, dá pra... Ah, tá de pedra ainda. Foi platina. Beleza, tchau, obrigado. Tá de pedra de novo. É por isso que eu falo pra vocês, galera. Raidar online é igual aquele vídeo da Legend, né, tropa? Eu gostava muito de assistir os vídeos dele. Ô, platina! Ele vai tampar lá de volta, ó. Ixi, agora não deu tempo de guardar a Uzi na mochila, tropa. No cofre. Platina, já guardou a Uzi no cofre, Platinovski. Platina guardou tudo quanto é tipo de madeira e ferro, né, no cofre. Ó, os platinos guardando machado de... Ei, platina. Ô, vontade de pegar uma bazuca e bazucar esses platinos que tá ali. Eu saí da equipe aqui de amizade e meter a bazucada nos pés deles. Aprender a ficar guardando machado de pedra. Platina!
E bom, Platina, nessa hora que eu já tive que correr pra base, né, tropa? Foi a hora que o navio já tava pra aparecer. Tava aparecendo, na verdade. E aí eu tive que correr pra base, galera, pra poder dar counter hard lá nos hacks, tá? Então é isso, galera. O vídeo já